Ferro bicho, peão. Aí, galera, vocês nunca viram isso na vida aí, ó. Aqui é pra cavalo doido, malandro, ó. É pra cavalo doido. É pra cavalo doido, segura, peão. É trem. Uhul. Desce reduzida, peão, na reduzida, hein. Oi? Vai jogar em cima da arma. Ó. Não, não, papai, indo embora. Tá tranquilo, o pau tá aí. O pau tá dentro, peão! Ferro bicho! Pra baixo! Pra direita, tudo pra direita, tudo pra direita, tudo pra direita! Tudo pra direita! Ó, ali você sai que lá tem um...